Vale a vera, hein, galera? Desafio do deck, rapaziada, é isso, mano. Estamos montando o Desimpedidos Esporte Clube e eu já peguei os moleques aqui que já foram selecionados pra fazer um desafio pra ver quem é bom de bola mesmo. Eu sei que os caras são bons, mano. Esse aqui é o Hélber, e aí, mano? Beleza, mano? Bom, beleza. Da hora? Tá bom? Tranquilo, rapaz. Lida bem com as câmeras? Você é louco. Ah, demais, moleque, Fernandão. O cara da resenha. O cara do pagode, mano. E aí, mano? Tá empolgado pra caramba, mano? Pra caramba, irmão. Cê primeiro é desafio aqui, Desimpedidos, pronto pra levar essa primeira colocação aí. E me disseram que é o melhor jogador da Várzea. E aí, Mendes, beleza, mano? E aí, tudo bem, mano? Boa. É mesmo esse papo aí que você é o melhor jogador da Várzea, mano? É, o pessoal comenta aí, mas não. Tem muito melhor jogador. Se é o melhor jogador, eu não sei, mas que é o melhor penteado, rapaziada. Você é louco, tá bonito, mano. E o nosso goleiro vem pra cá, conhecido de vocês, Deola. É uma honra estar aqui. É, foram mais de 15 clubes aí na carreira. E agora mais um, né? Mais um clube. Boa, Deola. Vamos testar essa rapaziada aí pra ver se eles têm a finalização em dia. Vão ser 3 partes do desafio. Fechou? Primeira parte, finalização com a bola parada. O desafio é feito pra ficar fazer gol, né? Só pra me lascar, né? É, pra te lascar. Você tá aqui pra isso. Ó, baixinho aqui, só eu e você. No canto esquerdo do Deola. 2 gols. Vai bater pra fora. Vai. Eu já não chuto. Ah, mano, é foi um momento em que foi só pra aquecer o Deola, calma. O Fernando bateu o pênalti, eu vou ter que bater. Foi aqui, foi aqui, aqui. Nossa, Lizinha! Calma aí, Fernando! Lizinha! Meu Deus do céu, mano, mandou na vizinha, velho. Que coisa horrível esse chute sem querer. Vamos ver o craque da Várzea agora. Bora, bora, bora. Aí, Deola. Deola falou que entregar. Ó, o Deola brincou, hein, mano. Ai, moleque! Não, você tá filmando isso daí. Você é louco, velho. Olha isso, mano. Calma aí. O terceiro, demorou agora o primeiro e o segundo. Como você não acertou? Você não acertou o gol, mano. Deixa eu explicar o segredo. O cara treinou 2 horas. Vocês querem até tirar? O outro quer chapar? Dá uma pancada em cima dele, pai. Acabou. Cara, aí, ó, que sacana. Ele passou o saco na cara de vocês. Vocês não fizeram nenhum? Pega o pai aqui, ó. Meio que já disparou. Nossa senhora! Eu agora. Ai, tira. Pensei que ele ia cair, caralho. Eu vou dominar, hein? Eu vou dominar, hein? Sai! Aí ele não viu o seu DVD, Deola. Lesionou. E agora? Não dá, não tem força pra isso. Agora é o seguinte, agora eu vou dar uma rolada pra vocês. E de primeiro, 3 bolas pra cada um. Agora eu vou à vera, mano. Não, é sério, eu tava brincando e tal, só pra descontrair, mas o bagulho ficou sério agora, hein, mano. Nossa senhora. Caiu certo o Tafarel pra fazer a defesa. No meu ele quer vir. Ixi! No primeiro gol, tá de sacanagem. Vai, Hélber, você. Olha o sorte que você dá pra ele! Ui! Coruja, na coruja, Hélber! Ai! Fazer um, acabou, sem saber, né? Ô, mano! Vamos! 3x1, é o time da virada. Vou errar os 3 pra dar jogo. Olha o passe que você dá. Caralho! Mas esse passe aí também. Você chuta, mano. Eu sou assistência, velho. Vai. Lá do Total em Dia. Caralho! Lá do Total em Dia. Calma aí, caiu aqui, ó. Eu tenho um artilheiro. Produção, caiu aqui, produção. Daqui, ó. Ô, produção, corta um bagulho. Ai, tá vendo? Fazendo uma intervenção nesse vídeo. Professor, você tá vendo de longe aqui o desempenho dos meninos. O cara chutando com o cu do pé. É, porra. Né? O cara chutando com o cu do pé. Vamos fazer mais uma rodada dessa? Da chapadinha? Da chapadinha. Mas agora eu queria os 3 batendo com o pé esquerdo. Deixou. Pega essa rolada. Dá ele, mano. Olha, Mendes. Toma, Mendes. Ai, Belzinho, que chupeta, hein? Ai, meu amor. Ele quer pegar no Mendes, ele tá deixando. Vocês estão... Sai! Pode você. Bora. Vai acabar. Teve uma hora que parecia que ia dar certo, hein, mano? Teve uma hora. Vixe Maria! Nossa, daqui já era, moleque, ó. Ai! Olha que bola boa. Você tá doido? Eu não vou fazer nenhum pra os caras tentarem ir pra última com esperança. Com a esquerda ele é mal. Ó. Ai, caralho, velho. Vamos fazer os dois. Cara, que esse cara tá fazendo o gol, não é possível. Olha isso. Não, não, para, para. Não, não, para. Não, sério, você viu a caída do Deola, mano? Que jeito, pô. Essa virada de pé aí é só eu e o Messi. Vamos então pro shootout agora, quero ver a habilidade de vocês. Se inscreve no canal aí, escreve no Desimpedidos, mano. Tem que chegar em 10 milhões. É, 10 milhões, vai chegar, vai chegar. Vocês viram a canal também. Ativa o sininho. Sininho, né? Ativa o sininho, exatamente. É... Lá que sabe, mano. Você sabe, qual é o seu Instagram? Quem quiser te seguir, mano, como é que faz? Só pular Gabriel Mendes que aparece, pode pôr. Fernando Dias. Hélber com H_JR96. Vambora. Ninguém vai pesquisar o do Hélber como não sei o quê. Vai estar nas mídias, né? Vou fingir que eu vou chutar, vou dar uma pedalada no Deola. Toda vez que ele foi começar alguma coisa, ele chegou na câmera pra fazer, ô, vou falar alguma coisinha. Mano, não faz nada, não faz nada. É um cavado, vou dar uma cavada. Vai, ó. Ai, caralho. Brincadeira. Ah, não, na moral, eu tenho que falar. Ô, na moral, você não quer dar... Vai do braço que você veio fazer aqui, velho. Ah, eu quero seriedade. Deola tá brincando. Eu quero isso. É de esquerda, eu falei que era de esquerda. Eu avisei que é de esquerda. É isso, mano. Quero seriedade, caralho. Falei que é sério agora, Deola. Chapou. Você é louco. Olha lá, a vizinha. Faz hoje agora. Vai lamber, vai lamber. Aí, ó. Nossa, saiu. Acabou. 5 segundos, 5 segundos. 5 segundos, 5 segundos. 5 segundos, acabou o tempo. Caralho, velho. 5 segundos, acabou o tempo. Não foi. Ai, último, Deola. Olha a Vera, hein, galera. Já diria assim que se faz. Tá autorizado. Agora suando, o homem tá suando no chute. Não acertaram. Ela tá triste. Porra, mano. Tô não ficando. A minha área. Simplesmente. Ah, ô, Deola. Pode contar, pode contar. O Hélber vai ficar em último. Tô com 3. Sai aí também, Deola. Ah, moleque, caralho! Pegou esse pivô aí, né? Dois. Esse daqui, ó, ele nunca fez. Duvido você fazer isso aí. Põe a coca lá fora se você pegar. Resolve, vai. Na minha conta, hein? Isso, Deola. Vamos, vamos! Ai, ai, ai. Mano, eu vou sugerir um pagodinho pra ele agora. Sério? Sabe qual que é? Melhor eu ir. Tudo bem, vai ser melhor só. Que isso, mano? Eu já tinha gol dedicado. Ó, mas é o seguinte, rapaz, vocês chegaram no Desimpedidos agora, mas não é assim. Quem ganhou, ganhou. Parabéns, mano. É isso. Mas quem perdeu, amigão, tem o quê? Tem o quê? Tem um castigo? Tem um castiguinho, moleque. É isso. E aqui vai ser o seguinte. Vocês dois vão definir o castigo do Hélber e o professor... Vem cá, professor. Você define o castigo do Fernando, que já tá triste. Aquela do vídeo lá, tipo lá e aquela que ele fez o vídeo. Viralizou. Vai, essa aí viralizou. Essa viralizou, pai. Senta. Vai. Que porra é, mano? O exercício que o cara passou uma vez, mano. Que é isso aí, mano? Eu nunca vi isso na minha vida, mano. Sobe aí, sobe no lombo aí, carrega ele aí. Ah, não vou eu, não. Fazer. Vem. De um lado, é isso, moleque, vai. Calma ali. Vai, meu cara. Eu não quis ir, tá? Eu não quero ir. Carrega eu, vem. Você é louco, tem que levar o Deola. Atenção, sacana. Aí o Mendes vai ganhar, vai 5 minutos. Vambora, vambora, vamos junto. Cadê? Chega. Vamos. Boa, cachorro. Vem junto. Aqui. Vai. Você que tá aí, gostou do conteúdo, rapaziada, comenta aí se vocês querem ver mais desafios com o elenco do deck. Fechou? Se inscreve no canal aí, amigão. Você é louco, mano. Fica por dentro de todos os conteúdos. Tamo junto. Vai, cara, de novo agora. Vai, me leva você. Vai no cavalinho. Vai no cavalinho.